A água foi em tudo. O 6 Batalhão de Bombeiros Militares, que tem sede em Bacabal, atende toda a região do Médio Mearim. Por isso, foram acionados para aquela grande enxurrada por conta do volume de chuvas na cidade de Lago da Pedra. O comandante do 6º Batalhão que esteve presente na vistoria relacionado à defesa civil estadual conversa com a nossa equipe de reportagem que traz os detalhes de como foi realizado todos os procedimentos e trabalhos e também um alerta sobre os riscos ocasionados por jovens que acabam pulando da ponte que passa sobre o rio Mearim. Houve uma grande precipitação de chuva na região toda, né? inclusive aqui em Bacabal tivemos bastante chuva no entanto lá no município de Lago da Pedra foi bem mais intenso bem mais atípico né o fato então foi uma precipitação muito grande durante a noite é, A relatos que começou no final da tarde e foi a noite toda então é, mesmo não tendo histórico de enchentes lá de, de Rio mas devido a esse grande volume ocorreu uma enxurrada então as os bairros em que tem um nível mais baixo eles foram bastante atingidos né várias ruas Inclusive, uma casa foi derrubada e nós fomos é, acionados para ir lá é, prestar apoio junto à Defesa Civil Municipal. Então, chegamos lá pela manhã cedo, o volume de água já tinha escoado e foi feita a contabilização dos danos. O que a gente pode perceber pelas imagens é que esse grande volume de água ele também ocasionou danos. O que, que a população pode fazer para evitar tipo de situações como essa? lá nós observamos que tinham algumas áreas que a correnteza da água era muito grande, inclusive tanto a secretaria lá de segurança municipal como alguns moradores interditaram alguns trechos, né? Porque poderia acontecer como já aconteceu aqui em Bacabal, de um ciclista foi passar pelo um córrego e acabou sendo levado pela correnteza. Então essa é a principal preocupação. Outra preocupação é quanto à questão elétrica, né? Como o nível da água subiu muito. E em uma casa lá que houve um desabamento, é, pode-se encontrar fios né, de energia elétrica e gerar algum acidente com as pessoas que estejam passando por ali ou por moradores. Então, essa é uma outra preocupação. Outro relato de alguns moradores também é de questão de animais, que apareceram cobras, inclusive jacarés. Então, tudo isso aí deve ser levado em consideração pelas pessoas que moram nessas regiões. Inclusive, se o um nível estiver é bastante alto, o correto é abandonar suas casas e ir para um local seguro, né? Que muitas vezes não acontece, pessoas não querem sair de forma alguma de suas casas. Mas caso a, aconteça de piorar mais a situação, de agravar, o correto é deixar suas residências até que reduza esse nível de água. Então existe a possibilidade, a probabilidade de outro nível de chuvas intensas como esse para a cidade de Lago da Pedra ou por alguma cidade que é compreendida pelo Sisteb? Bom, esse período de março e abril, historicamente, é o período que mais chove. Então, é, há as previsões, né, há os alertas meteorológicos. Inclusive, nós estamos em alerta é, amarelo nesse período agora, dessa semana. E, então, ainda há, há bastante chuva nesse período. Então, é se preparar e, e manter essas recomendações de segurança. Vai ser realizado algum tipo de relatório para poder identificar as causas, onde começou todas essa, essas enxurradas que acabou ocasionando esses danos na cidade de Lago da Pedra? Sim, né, só frisando que foram apenas danos materiais. Né, várias casas atingidas é, comprometeram seus móveis, eletrodomésticos. Então, nós já fizemos um relatório, mandamos para a Defesa Civil Estadual, né, porque o sistema de Defesa Civil prevê que o município, ao decretar. A situação de emergência tem que ter, é, vamos dizer assim, uma vistoria, né, uma homologação da Defesa Civil Estadual. Então, isso aí já foi mandado e aí ficou a cargo da, do, da Prefeitura de Lago da Pedra fazer os, os procedimentos cabíveis, é, dependendo da situação, né, do, do, dos danos que aconteceram lá no local. Comandante, agora saindo da cidade de Lago da Pedra e vindo para Bacabal, sede do 6 Batalhão. A gente pode perceber que a nova ponte do Rio Mearim ainda existe um problema antigo, que é o risco ocasionado por conta da imprudência de muitos jovens. Exatamente. Mesmo tendo a placa de orientação, é, a gente ainda vê o que acontecia na ponte anterior, né? que as crianças e adolescentes ficam pulando da ponte para o rio. Né? Isso é um grande risco, tanto dela se machucar na queira, né, bater alguma estrutura metálica, quanto a questão do afogamento, né. Às vezes a gente imagina que o rio ele está tranquilo, né, superficialmente, mas há grande correnteza por baixo. E aí uns grandes responsáveis por isso aí são os pais que deixam os filhos é, fazer o que querem, né, inclusive ir sozinhos para esses locais. Então Ficou alerta principalmente aos pais é, não deixar seus filhos irem tomar banho no rio e muito menos fazer isso, né, que é pular da ponte. Capitão, você pode perceber que essa nova ponte ela foi projetada para trazer uma dificuldade para eles não terem acesso àquela parte superior. Mas mesmo assim, eles já conseguiram uma maneira de ir para aquela parte superior para pular. Ali, quando eles pulam, eles correm algum risco de bater em algum objeto, em alguma coisa dentro do rio? Dentro do rio, não tanto devido ao grande volume de água, né? mas como eu falei anteriormente, a questão é, ah, ele vai pular, se escorrega e, e acaba não indo na direção do rio, cai em direção à estrutura metálica, aí será um, um, um grande acidente. Né? E o principal ali também é do afogamento, risco de afogamento. Para encerrar, os trabalhos estão sendo realizados aqui de forma preventiva em relação à enchente do rio? Sim, já tivemos reuniões né, com a Defesa Civil Municipal, Ainda vamos ter uma reunião, estamos aguardando a posição da prefeitura, quanto às outras secretarias, para já alinhar locais né, de possíveis abrigos para os ribeirinhos. Que é, uma, é até rotineiro isso aí, é, anualmente acontece, a questão dos desalojados e desabrigados. Então já há um mapeamento das famílias que, que correm esse risco, e assim que aumentar o, o nível do rio, como já por exemplo já do dia 14 ao dia 15 só em um dia aumentou 88 centímetros então a tendência aí de mais chuvas é que esse nível aumente né que é o reflexo da, do rio lá no município de Trizidela né? nós sempre ficamos de olho lá no nível do rio lá em Trizidela que aumenta lá e depois de uns dias aumenta aqui então caso venha a aumentar o nível a ponto de deixar as pessoas desalojadas e desabrigadas Há essa necessidade de, da prefeitura é, colocá-las em alguns abrigos.